coisa muito genérica. Lá atrás, de firmas. Possivelmente as melhores são dentro dos melhores setores. Mas você pegar a farmácia, você tem uma Drogasil e você tem uma, dezenas que faliram, que valeram zero. Então não é o setor de farmácia que é bom. Era a Drogasil que era bem tocada, que atingiu múltiplos fabulosos contra outras mal administradas que foram, que ruíram. Então, é muito... Por exemplo, eu fui comprar um remédio com a minha mulher. E ela demora para vir receita, precisa carimbar receita, não tem aquele remédio, vai ver os descontos e tal. Enquanto nós estávamos esperando, eu expliquei como funciona a farmácia. O aluguel, a farmácia convencional da Drogasil custa 500 mil reais para fazer. Você paga aluguel do terreno, gasta 500 mil reais, monta aquelas farmacinhas com as prateleiras, deve ter 1 milhão de reais de estoque lá dentro, e elas têm 5 ou 6 mil dessas pequenas lojinhas, e teoricamente muito fácil de administrar, porque é só mandar abrir a lojinha e manter o estoque. E isso, começamos a fazer as contas, dava qualquer número, como a 2 bilhões de reais, você montava a Drogasil. Aí eu falei, vai ver na bolsa quanto está a Drogasil, 45 bilhões de reais. Então, não é hora de comprar a Drogasil se você com 2 bilhões você monta uma coisa idêntica, monta as lojas, administra estoque, põe capital de giro. Então é hora de vender a Drogasil. Não quer dizer que se vender a Drogasil ela vai cair, de repente ela vai subir mais ainda. Mas, então, setor, tanto faz, você tem que comprar algo que é bem administrada, de gente séria. E dane-se o setor, porque os setores são cíclicos, o que é ruim hoje vai ficar bom amanhã. Basta a firma ficar de pé que ela se recupera. Exemplos, a Uzi Minas estava liquidada meses atrás, falência, nos falava em Uzi Minas, ela em meses ou em um ano, hoje é um sucesso. E CSN, mesma coisa, estava apertadíssima, mas ela ainda teve a vantagem de uma grande de mina. A Belgo Mineira, nos anos 2000, teve que se liquidar de tudo, não tinha solução, multiplicou por 50 e tantas vezes em dólar. Até aquela época foi a maior alta da Bolsa, depois tiveram outras. Então, escolher companhias individuais, independentes do setor. Eu, principalmente, gosto muito de coisas simples, que dê para analisar. Então, para mim, coisas de tecnologia, eu não tenho hipótese de analisar. Então, esquece, eu nunca me meti. IPO, nunca me meti em nenhum. Então, IPO presume que tudo vai andar muito bem daqui para frente. Eles fazem o cálculo do ideal quando vendem. Então, é melhor comprar coisa que ninguém quer, que está abandonada, largada, com alguma perspectiva de existência. Algumas não vão acontecer nada, mas basta uma ou duas numa carteira de 10 que você acerta qualquer outro erro das outras companhias.